grande prazer recebê-los nas instalações da Ranchá Brasil para a cerimônia de inauguração da sua sede, um dia histórico para o Grupo Ranchá. A Ranchá instalou em Indatuba a sua filial brasileira. An establishment of overseas subsidiary in German, Thailand, United States, Canada, Netherlands, Australia, Mexico and now Brazil. Quando a gente vê uma empresa de alta tecnologia se instalando aqui na nossa cidade, para nós é um orgulho. É o futuro. E o futuro não é daqui a 50 anos, o futuro é amanhã. Ranchá é uma empresa multinacional que nós estamos recebendo aqui na nossa cidade hoje, que vai gerar emprego, vai gerar renda, vai aumentar o comércio e a economia da cidade. O potencial do mercado no Brasil gira em torno de 30 mil máquinas por ano, e a Ranchá quer consolidar sua marca dentro desse mercado. E hoje já detemos algumas empresas que são representantes da Ranchá no Brasil e estaremos em parceria para traçar esse novo desafio de implantar e crescer no mercado nacional. Com essa tecnologia, com o plantel de pessoas que temos para trabalhar, com o conhecimento que temos sobre equipamento, tenho certeza que a gente vai alcançar. São máquinas com um preço acessível e com alta tecnologia. Para isso, a aposta integral é na linha de lítio, bateria lítio. Pós-venda, que é algo que a gente acredita ser muito importante aí no mercado brasileiro, é o que consolida as marcas, né? Então, acho que isso aí resulta nessa confiança que o cliente final pode ter aí nos equipamentos e principalmente no atendimento. We were to provide the technical training to our dealers and rental company, help them to get this is very the efficient the technical service.